Prepare-se para uma noite repleta de emoção e espiritualidade. A Comunhão Espírita tem o prazer de convidá-lo para uma experiência musical única, Cantando a Doutrina, com o músico Alexandre Paredes. Sinta a energia da vivência espírita ecoando através das notas e da voz de Alexandre. Uma apresentação que vai tocar sua alma e encher seu coração de inspiração. Chame toda a sua família, convide amigos e embarque nessa jornada de arte e espiritualidade. Venha vivenciar momentos inesquecíveis. Dia 26 de maio, às 20 horas, no Salão Bezerra de Menezes da Comunhão Espírita de Brasília. Prepare-se, porque você vai se encantar e se emocionar. Cantando a Doutrina, uma celebração que vai além das palavras. Inspire-se pela arte, emocione-se pela espiritualidade. Sexta, 26, às 8 da noite.